Olá amigos do nosso canal. Eu vou apresentar aqui para vocês um áudio livro aqui nesse vídeo mesmo. É, na verdade é um texto budista e eu não vou fazer nenhuma nenhum mistério aqui. Já vou dizendo logo qual é esse texto. É o Tara Tantra. O Tara Tantra eu já tenho falado desse desse texto desse texto milenar tem com mais dois mil anos. Provavelmente século dois da era cristã. Escrito pelo grande sábio indiano Arya Sanga, é, na verdade, uma sabedoria que foi canalizada do próprio Buda Maitreya, o Buda futuro. É, segundo as profecias budistas, quando, quando Kali Yuga, que é a era de ferro, a era degenerada na qual nós estamos atualmente, chegar ao seu paroxismo, ao seu, a, a noite mais escura da história, se manifestaria: quer dizer, o Buda Maitreya reencarnaria e. Claro, por meio de uma transição de um, bastante dolorosa, é, nós retornaríamos à Era de Ouro. E vários budas reencarnariam, vários iluminados, vários seres iluminados reencarnariam nesse período, e isso daria origem a uma Era Dourada de volta. Né? A, a humanidade voltaria à ao, ao, a, a, a Era Dourada né? e, e o mundo tenderia a se tornar muito melhor, né? nós passaríamos por um período iluminado. Então isso, isso são profecias budistas e esse, apesar desse tantra, desse texto ser antigo, ter mais de dois mil anos, mas a sua mensagem é totalmente desconhecida porque ele, esse texto foi mantido sigiloso, porque é uma doutrina secreta. O tantra é uma doutrina esotérica porque é, é um conhecimento que não pode cair nas mãos de pessoas é, de pessoas é, mal intencionadas e ignorantes que poderiam, de alguma forma, é, profanar esse, esse, essa sabedoria sagrada. E por falar nisso, né, gente, antes da gente passar para o texto propriamente, né, que eu converti em audiolivro, a, nesse, desse, nesse vídeo aqui mesmo eu vou mostrar, continue, portanto, assistindo esse vídeo. É, eu tenho, tenho notícias aí que estão vindo da Ásia e não apenas da Ásia mas do mundo todo de falsos gurus falsos mestres que estão sendo acusados de abuso né por, uh, uh, abuso sexual mesmo de alunas que é, de suas alunas de suas discípulas que ingenuamente caem na, na, no golpe desses desses falsos mestres que se aproveitam dessas mulheres, né? e, e tantra não tem nada a ver com isso. E a desculpa deles é o que eles estão praticando tantra, né? Então, como existe uma ignorância muito grande sobre o que seja tantra, nós estamos apresentando esse texto aqui para vocês, um texto milenar, é uma mensagem do Buda futuro, Buda Maitreya, que foi canalizada por Arya Sangha e bom cada um pode dizer que que canalizou a mensagem agora julgue por si mesmo o conteúdo dessa sabedoria trata-se de um texto belíssimo e numa era degenerada como essa que tanto se tornou a palavra até com uma má fama de tanto que foi usada de forma inapropriada por pessoas por golpistas falsos mestres charlatões né? então cabe a a gente Procurar, investigar a verdade e saber realmente o que é Tantra. Tantra não é nada disso, gente. Tantra é o um estudo da mente original, da nossa natureza de Buda, da nossa linhagem de Buda, que é a consciência raiz que nós temos dentro de nós. É a nossa mente original, a nossa, o estado natural da mente, que é a condição desperta. O Tantra, Tantra do sânscrito, quer dizer continuidade. Por quê? Porque, é, na verdade, tanto o caminho quanto a meta. São a mesma entidade. O caminho é a nossa natureza de Buda. Em que sentido? O que nos é, impulsiona rumo à iluminação é a nossa mente original, é a nossa consciência raiz, é a natureza de Buda, o Tathagata Garba que existe em cada um de nós. E a meta é realizar de forma direta esse Tathagata Garba, essa natureza de Buda, essa mente original e essa consciência raiz que nós temos. Então se diz que nós temos uma mente densa, uma mente sutil e uma mente muito sutil. O tantra vai trabalhar com a nossa mente muito sutil. E é isso que se chama a iluminação, é quando você percebe direto, é a percepção direta, é a apreensão direta da, da condição muito sutil, da mente muito sutil que nós temos, da nossa, da nossa que é a nossa mente original, como eu já falei. Por isso que a Tantra é Tantra, entre, há uma continuidade entre o caminho e, a, e o próprio objetivo, o próprio destino da nossa jornada, que é a natureza de Buda. É a natureza de Buda que nos leva a trilhar esse caminho espiritual. E a meta é atingir, é, é a apreensão direta dessa natureza de Buda, desse Tathagata Garba, dessa linhagem de Buda, ou semente de Buda, como querem alguns, que está em cada um, em cada um de nós. Então, gente, sem mais lero-lero, eu vou deixar com vocês o texto. Julguem por si mesmos, e vocês vão ver que Tantra não é desculpa para esse tipo de, de a conduta inadequada e criminosa que esses falsos gurus estão. Tendo, ok, gente? Então deixo com vocês o Tara Tantra escrito por Arya Sanga, né, numa mensagem que foi canalizada diretamente de Buda maitreya o Buda Futuro, o Tara Tantra Shastra Mahayana de área Maitre, escrito por Arya sanga Capítulo 1 tatagatagarba Introdução Eu me curvo a todos os Budas e Bodhisattvas. Se condensado, o corpo de todo o comentário, consiste nos, sete pontos vai a seguir, Buda, Dharma, a Assembleia, o elemento, iluminação, qualidades e atividade búdica. Na ordem acima, que os apresenta em uma sequência lógica, esses, pontos vai Deve-se saber que deriva do é solicitado pelo rei Dharanivara. Os, primeiros, três decorrem de seu capítulo introdutório e o, último, quatro dos, seus capítulos, nas propriedades daqueles que possuem entendimento e o vitorioso. Do Buda, decorre o Dharma, do Dharma a Assembleia de Nobres, da Assembleia a Obtenção da Natureza de Buda. O elemento de sabedoria primordial. Esta sabedoria finalmente alcançada é a iluminação suprema. Os poderes e assim por diante, possuindo as propriedades que satisfazem o benefício de todos os sencientes seres. Os três primeiros pontos de Vaja, as três joias. Buda Buda não tem começo, meio ou fim. Ele é a própria paz totalmente autodespertado despertado e auto-expandido no estado de Buda. Tendo alcançado esse estado, ele mostra o indestrutível, permanente caminho para que aqueles que não têm realização possam perceber. Empunhando a espada suprema e válida do conhecimento e amor compassivo, ele corta as mudas do sofrimento e destrói o um muro de dúvidas. Juntamente com o seu bosque circundante de várias visões, eu me encobre este Buda, sendo um criado espontaneamente presente, não é uma realização devido a condições estranhas, empunhando conhecimento, amor compassivo e habilidade. O estado de Buda tem as qualidades dos dois benefícios. Sua natureza é sem começo, meio ou fim. Portanto, o estado de um Buda não é criado. Uma vez que possui o pacífico Dharmakaya, é descrito como estando espontaneamente presente. Uma vez que deve ser realizado através da autoconsciência, não é uma realização devido a condições estranhas. Estes três aspectos, sendo realizados, existem conhecimentos. Desde que o caminho é mostrado, há amor compassivo. Existe habilidade desde os venenos mentais e sofrimentos são abandonados pela sabedoria e compaixão primordiais. Através dos três primeiros, há benefício para si mesmo. Através dos três últimos, há benefícios para os outros. Dharma e Dharma não é inexistente nem existe. Não é nem existente nem inexistente, nem é diferente de existente e inexistente. É inacessível a essa investigação e não pode ser definido. Isto é autoconsciente e paz. O Dharma é sem contaminação. Segurando os brilhantes raios de luz de sabedoria primordial, derrota completamente o apego, a aversão e a indiferença opaca com respeito a todos os objetos de percepção. Eu me curvo a este sol do Dharma sagrado. Inconcebível, livre dos dois. Véus, e do pensamento, sendo puro, claro e fazendo o papel de um antídoto, é livre de apego e livre de apego. Este é o Dharma com suas características das duas verdades. Libertação do apego, como fruto e meio, consiste nas verdades de cessação e caminho. Por conseguinte, estes também devem ser conhecidos por meio de três qualidades cada. Não sendo objeto de investigação conceitual, inexprimível, e, apenas, para ser conhecido pelos nobres, o Dharma é inconcebível. Uma vez que a paz, é livre dos dois véus, e livre do pensamento. Nos seus três aspectos da pureza e assim por diante, é semelhante ao sol. Sanga essa mente, por natureza, luz clara. Eles viram os venenos para seja sem essência e, portanto, realmente entender a natureza de todo ser como paz, o inexistência final de um eu. Eles percebem que o perfeito Buda permeia todos eles. Eles possuem um entendimento que está livre dos véus. Portanto, vendo que os seres são totalmente puros e que essa pureza permeia seu número ilimitado, eles são dotados da visão da sabedoria primordial. Eu me curvo até isso, sanga. A assembleia daqueles que têm entendimento e, assim, não recuartem qualidades insuperáveis, desde a visão deles da sabedoria primordial interior, que sabe corretamente e conhece completamente, é puro. Percebendo os seres em seu estado de paz, os nobres sabem corretamente, pois, a mente é por natureza totalmente pura e os venenos estavam sempre esgotados. Sua compreensão, que realiza o conhecimento bem como sua condição final, vê que o estado de onisciência está dentro de todos os seres. Assim, os nobres sabem completamente. Tal realização é a visão da sabedoria e isso é a tua consciente. Essa sabedoria é pura, desde que Veja, a extensão imaculada, livre de anexos e obstruções. Sua visão, da, sabedoria primordial é pura e, se aproxima, da insuperável sabedoria búdica. Os nobres que não recuam são, portanto, um refúgio para todos os seres. Os três refúgios existindo o professor. Seus ensinamentos e seus discípulos levam aspirações respectivas em relação a três veículos e a três atividades diferentes, de veneração. Vendo isso, o refúgio é mostrado em três partes: o dharma ser abandonado e é de natureza instável. Não é a qualidade suprema e a sangha ainda está com medo. Assim. Os dois aspectos do Dharma e a Assembleia dos Nobres não representam o um refúgio supremo, que é constante e estável. No verdadeiro sentido, apenas o Buda é o refúgio dos seres, desde que o grande sábio encarna o Dharmakaya, e a Assembleia também atinge seu objetivo final quando essas, qualidades do Dharmakaya são atingidas. Sua ocorrência é rara, eles estão livres de contaminação. Eles possuem poder, são adorno do mundo, eles são sublimes e são imutáveis. Assim, eles são nomeados, raros é, sublimes. Os últimos quatro pontos vagem as virtuosas três joias, que são raras e sublimes, surgem de coisas ligadas à poluição, de uma coisa livre da poluição, das qualidades do estado de Buda não poluído e das ações de do vitorioso. Este é o objetivo daqueles que veem a verdade suprema. A disposição dos três raros e sublimes é objeto da visão de quem vê tudo. Além disso, esses quatro aspectos na ordem dada são inconcebíveis pelos quatro motivos a seguir. O elemento Buda é puro e ainda tem aflições, iluminação não foi afligida e ainda é purificada. As qualidades são totalmente indivisíveis e, ainda assim, não são aparentes, atividade, é espontânea e, no entanto, sem nenhum pensamento. Constituindo o que deve ser realizado, realização, seus atributos e os meios para realizá-lo, portanto, a primeira é a causa a ser purificada e os, últimos, três pontos são as condições. O quarto ponto varia, o elemento Buda é perfeito e abrangente? Tal não pode ser diferenciado, e todos os seres têm disposição. Assim, eles sempre têm a natureza búdica. O Buda disse que todos os seres têm natureza búdica, já que a sabedoria de Buda está sempre presente na Assembleia dos Seres, já que essa natureza imaculada está livre da dualidade, e desde que a disposição para o estado de Buda for nomeada após seus frutos. Essência Causa Fruto, função, investidura, manifestação, fases, toda penetração de tais coisas, imutáveis, e inseparabilidade das qualidades deve ser entendida conforme pretendido para descrever o significado da extensão absoluta. Assim como uma joia, o céu e a água são puros, é por natureza sempre livre de venenos. Da devoção ao Dharma, da mais alta sabedoria e de samadhi e compaixão, sua realização surge. Poder, empunhando, não mudando para outra coisa e sendo uma natureza com umedecimento, qualidade, estes, três, têm propriedades correspondentes àqueles de uma joia preciosa, o céu e a água. Animizade em relação ao Dharma, uma visão, afirmando um eu existente. Medo do sofrimento de samsara e negligência do bem-estar dos semelhantes são os quatro véus daqueles com grande desejo, de Tirthikas, Chavakas e Pratikabudas. A causa que purifica todos esses véus consiste nas quatro qualidades do caminho, que são devoção excepcional e assim por diante. Aqueles cuja semente é devoção ao Veículo Supremo. Cuja mãe é a sabedoria analítica gerando as qualidades búdicas, cuja morada é o vento feliz da estabilidade meditativa, e cuja enfermeira é compaixão, são herdeiros nascidos para ter sucesso e A fruta é a perfeição das qualidades de pureza, alto, felicidade e permanência. Cansaço do sofrimento, desejo de alcançar a paz. E a devoção a esse objetivo são a função. Em resumo, o fruto dessas causas purificadoras, divide-se-se, completamente nos remédios, para os antídotos, que, por sua vez, neutralizam os quatro aspectos de crenças erradas com a relação ao Dharmakaya. O Dharmakaya, é pureza, pois sua natureza é pura e, mesmo, as impressões restantes são totalmente removidas. É verdadeiro eu, já que toda elaboração conceitual em termos de eu e não eu é totalmente silencioso. É a verdadeira felicidade, pois, mesmo, os agregados de natureza mental e suas causas são revertidas. É permanência, já que o ciclo da existência e o estado além dado é percebido como um. Sua sabedoria analítica cortou todo o amor próprio em exceção. No entanto, seres queridos, aqueles que possuem compaixão não aderem para a paz. Confiando na compreensão e no amor compassivo, os meios para a iluminação, os nobres não permanecerão no samsara nem no nirvana, limitado. Se o elemento Buda não estivesse presente, não haveria remorso pelo sofrimento. Não haveria saudade do nirvana, nem esforço e devoção a esse objetivo. Que em relação à existência e ao nirvana, suas respectivas falhas e qualidades são vistas, que o sofrimento é visto como falha da existência e da felicidade como qualidade do nirvana, decorre da presença da disposição para o estado de Buda. Por que tão naqueles que são desprovidos de disposição? essa visão não ocorre como o grande mar, ele possui qualidades incomensurável, precioso e inesgotável. Sua essência possui propriedades indivisíveis assim, o elemento é semelhante a uma lâmpada, unificando os elementos do Dharmakaya. A sabedoria de um vencedor e uma grande compaixão é mostrado como sendo semelhante ao mar pela embarcação, pelas gemas e pela água. Clara evidência, sabedoria primordial e ausência de poluição são totalmente indivisíveis e nativos da morada não manchada. Assim, possui propriedades correspondentes à luz, calor e cor de uma lâmpada, com base na manifestação de tal divisão, no de um ser comum, no de um ser nobre e o de um Buda perfeito, aquele que vê aquilo explicou a natureza do vitorioso aos seres ele se manifesta como visões pervertidas em seres comuns como a inversão destes em quem vê a verdade e se manifesta como é de maneira não pervertida e como liberdade de elaboração em um tatagata o não purificado o não purificado e o purificado e as fases completamente purificadas são expressos em sua ordem pelos nomes ser bodhisattva e tathagata O elemento como contido nos seis tópicos da essência e assim por diante é explicado à luz de três fases por meio de três nomes assim como o espaço que por natureza é livre de pensamento permeia tudo a extensão imaculada que é a natureza da mente é onipresente como característica geral de tudo ela abrange aqueles com Falhas, panes, aqueles com qualidades e aqueles em quem as qualidades estão, final assim como o espaço, penetra tudo, visível, seja de aparência inferior, média ou suprema. Tendo falhas adventícias e qualidades que são de sua natureza, é depois o mesmo de antes. Este é o Dharmata sempre imutável, embora o espaço permeie tudo. Nunca é poluído, devido à sua sutileza. Da mesma forma, o Dharmadhatu em todos os seres não sofre a menor poluição. Assim como em todos os momentos, os mundos surgem e se desintegram no espaço, os sentidos surgem e se desintegram na expansão não criada. O espaço nunca é queimado por incêndios. Da mesma forma, isso, Dharmadhatu, não é queimado pelo fogo de morte, doença e envelhecimento. A terra repousa sobre a água e a água sobre o vento. O vento repousa totalmente no espaço. O espaço não repousa sobre nenhum dos elementos de vento, água ou terra. Da mesma forma as candas, elementos e sentidos são baseados em karma e venenos mentais. Carma e venenos são sempre baseados mediante atividade conceitual inadequada. A atividade conceitual imprópria cumpre plenamente a pureza da mente. No entanto, a natureza da própria mente não tem base em todos esses fenômenos. Os skandas, entradas e elementos devem ser conhecidos como semelhantes à terra. Karma e os venenos mentais dos seres devem ser encarado como o elemento água atividade conceitual inadequada é visualizada como sendo semelhante ao elemento vento. Natureza da mente, como elemento do espaço, não tem fundamento nem lugar para permanecer. A atividade conceitual em própria repousa sobre a natureza da mente. atividade conceitual inadequada gera todas as classes de karma e venenos mentais. Da água do carme e dos venenos mentais os candas, entradas e elementos surgem. À medida que este mundo surge e se desintegra, eles irão surgir e se desintegrar também. A natureza da mente, como elemento do espaço, não depende de causas ou condições, nem depende de uma reunião deles. Não tem surgimento, cessação ou permanência essa natureza clara e luminosa da mente é tão imutável quanto o espaço. Não é aflito pelo desejo e assim por diante, as manchas adventícias que brotam de pensamentos incorretos. Não é trazido à existência pela água do karma, dos venenos e assim por diante. Por isso, também não é consumido pelos incêndios cruéis de morrer, adoecer e envelhecer. Os três incêndios da morte doença e envelhecimento devem ser entendidos em sua sequência parecido com o fogo no final dos tempos o fogo do inferno e um fogo comum tendo percebido isso a natureza do dharmadatu assim como é os entendidos são liberados do nascimento doença envelhecimento e morte embora livres da miséria de nascimento e assim por diante eles demonstram estes pois por sua percepção, eles deram origem à compaixão pelos seres. Os nobres erradicaram o sofrimento de morrer, adoecer e envelhecer em sua raiz, que está nascendo devido a carne e venenos. Não existe tal causa, não existe tal fruto. Desde que eles viram a realidade como ela é, eles estão além do nascimento e assim por diante. No entanto, como a personificação da própria compaixão, e eles mostram nascimento, doença, velhice e morte. Depois dos herdeiros do vitorioso perceberam esse estado imutável, aqueles que são cegos pela ignorância vê-los nascendo e assim por diante. Que tal visão ocorra é verdadeiramente maravilhoso e surpreendente. Quando eles alcançaram o campo de experiência dos nobres, eles se mostram como o campo de experiência das crianças. Portanto, meios e compaixão dos amigos dos seres são supremos. Embora estejam além de todos os assuntos mundanos, esses bodhisattvas não deixam o mundo. Eles agem pelo bem de todos os seres mundanos dentro do mundo, impecável por seus defeitos, como um lótus crescerá no meio da água. Não sendo poluído pelas falhas da água, estes, nobres, nascem no mundo não poluído por qualquer fenômeno mundano. Vendo a realização de sua tarefa, seu entendimento sempre brilha como fogo, e eles sempre descansam uniformemente equilibrados na estabilidade meditativa, que é paz, pelo poder de suas antigas, orações, e como eles estão livres de toda a ideia. Eles não exercem nenhum esforço deliberado levar todos os seres sencientes ao amadurecimento. Esses herdeiros do vitorioso sabem exatamente como e por qual método cada um deve ser treinado através de quaisquer ensinamentos, formicaias, conduza e formas de comportamento são individualmente apropriadas. Sempre agindo. Espontaneamente sem impedimentos para seres conscientes cujo número é ilimitado como espaço, tais, bodhisattvas, que possuem entendimento verdadeiramente se envolver na tarefa de beneficiar os seres. A maneira como os bodhisattvas desdobram a atividade na fase pós-meditativa é igual à ação dos Tathagatas no mundo pela verdadeira libertação dos seres. Embora isso seja verdade, Qualquer que seja a diferença entre a terra e um átomo ou então entre, a água, no mar e na pegada do boi, é a diferença entre um Buda e um Bodhisattva, o Dharmakaya, não se transforma em outra coisa, pois tem propriedades inesgotáveis. É o refúgio dos seres, uma vez que, os protege, sem limite de tempo, até o fim final. Está sempre livre da dualidade, pois é estranho a toda a ideia. É também um estado indestrutível, pois sua natureza não é criada. Não nasce e não morre. Não sofre danos e não envelhece, uma vez que é permanente e firme o estado de paz e imutabilidade. Ele nem nasceu em um corpo de natureza mental, uma vez que é permanente. Firme, não morre, nem mesmo pela morte e transmigração que constituem uma transformação inconcebível. Por ser paz, não sofre dano de doenças causadas por impressões kármicas sutis. Por ser imutável, não há envelhecimento induzida por fatores de composição livres de manchas, combinando frases do exposto 2 a 2. A extensão não criada deve ser conhecida como possuidor, na mesma sequência os atributos de ser permanente assim por diante. Como é dotado de qualidades inesgotáveis, o Dharmakaya, é a imutabilidade em si e, portanto, tem o atributo de permanência. Igualando ao extremo, é o próprio refúgio e assim, mantém o atributo de firmeza. Como a ausência de pensamento é sua natureza, é Dharmata livre da dualidade e, portanto, tem o atributo de paz. Hospedando qualidades não criadas, é a própria imutabilidade e assim, Possui o atributo de indestrutibilidade. Porque é o Dharmakaya, o Tathagata, a nobre verdade e o Nirvana absoluto. Suas qualidades são inseparáveis, como o Sol e seus raios. Assim, além do estado de Buda, não há Nirvana. Como a expansão não poluída, resumidamente, quatro tipos diferentes de significado. Deve ser conhecido em termos de quatro sinônimos, o dharma e assim por diante. As qualidades de Buda são indivisíveis. A disposição é alcançada como é. O verdadeiro estado, sempre, está livre de qualquer inconstância e engano. Desde tempos sem começo, a natureza tem sido a própria paz iluminação perfeita direta, com respeito a todos os aspectos. E abandono das manchas junto com suas impressões, são chamados Buda e Nirvana, respectivamente. Na verdade, essas não são duas coisas diferentes. A libertação se distingue pela indivisibilidade das qualidades presentes em todos os seus aspectos, inumeráveis, inconcebíveis e não poluídos. Essa libertação é, também chamada, de Tathagata. Suponha que alguns pintores dominassem seu ofício, cada um com relação a uma parte do corpo diferente, para que qualquer parte saiba como fazer, ele não teria sucesso com nenhuma outra parte. Então o rei, o governante do país, entrega-lhes uma tela e dá a ordem: Vocês todos pintam minha imagem nisso. Tendo ouvido essa ordem do rei, eles cuidadosamente executam seu trabalho de pintura. Enquanto eles estão bem imersos em sua tarefa, um entre eles parte para outro país. Por estarem incompletos devido à sua viagem ao exterior, sua pintura em todas as suas partes não é totalmente aperfeiçoada. Assim, o exemplo é dado. Quem são os pintores dessas partes da imagem? Eles são generosidade, moralidade. Paciência e assim por diante. Vazio dotado de todos os aspectos supremos é descrito como sendo a forma, do Rei. Iluminando, irradiando e purificando, e inseparáveis um do outro, sabedoria analítica, sabedoria primordial e libertação total correspondem à luz, raios e esfera do Sol. Portanto, não se alcança o Nirvana sem atingir o estado de Buda assim como não se podia ver o sol se alguém, eliminasse sua luz e seus raios. Desta maneira, a natureza do vitorioso é expresso, pela, apresentação de dez vezes. Este, tatagatagarba reside dentro da mortalha das aflições, como deve ser entendido através dos, nove seguintes, exemplos, assim como um Buda e um Lótus em decomposição, mel entre abelhas um grão na casca, ouro na sujeira, um tesouro no subsolo, um broto e assim por diante brotando de uma pequena fruta, uma estátua do vitorioso em um trapo esfarrapado, um governante da humanidade no ventre de uma mulher carente e uma imagem preciosa sob uma camada de argila. Esse elemento, Buda, reside em todos os seres sencientes obscurecido pela contaminação dos venenos adventícios. As contaminações correspondem ao lótus, os insetos, a casca, a sujeira, a terra, a fruta, o trapo esfarrapado, a mulher grávida profundamente irritado com o sofrimento ardente e o barro, o Buda, o mel, o grão, o ouro, o tesouro, a árvore gruda, a estátua preciosa, o governante supremo dos continentes e a preciosa imagem são semelhantes ao elemento um defilei supremo. Vendo isso no cálice de um lótus de cor feia um tatagata mora em chamas com mil marcos. Um homem dotado da imaculada visão divina tira do manto das pétalas do nascente de água. Da mesma forma, o Sugata com seu olho de Buda percebe sua própria verdade estado mesmo naqueles quem deve permanecer no inferno da dor mais terrível, dotado de compaixão em si, que é desafogado e perdura até o final, ele os livra de seus obscurecimentos. Uma vez que seu olho divino viu Sugata permanecendo dentro do fechado lotus feio, o homem corta as pétalas. Vendo a natureza perfeita de Buda dentro dos seres, obscurecido pela mortalha do desejo, ódio e outras mentiras venenos, o Muni faz o mesmo e através de sua compaixão derrota todos seus véus. O mel é cercado por um enxame de insetos. Um homem abre em busca de, querida, emprega, ao ver isso, meios adequados separá-lo completamente do hospedeiro de abelhas. Da mesma forma, quando seus olhos de onisciência vê o elemento mel da consciência, o grande sábio causa seus véus semelhantes a abelhas ser totalmente e radicalmente abandonado. Com o objetivo de obter mel que é obscurecido por milhões e milhões de abelhas o homem dispersa todas essas abelhas e adquire o mel, assim como ele desejos. O conhecimento não poluído presente em todos os seres sencientes é semelhante para o mel e o víctor habilidoso em derrotar os venenos semelhantes à abelha se assemelha o homem. Um grão ainda na casca não é adequado para ser comido pelo homem. Aqueles que procuram comida e sustento retirem esse grão da casca, a natureza, do vitorioso, que está presente nos seres, mas misturado com a contaminação dos venenos é semelhante a isso embora não esteja livre de se misturar com a poluição desses aflições as ações do Victor não serão exibidas nos três reinos de existência grãos não moídos de arroz trigo sarraceno ou cevada que não tenham emergiram de suas cascas ainda tem casca e barba não pode ser transformado em comida deliciosa que é palatável para o homem. Da mesma forma, o Senhor das qualidades está presente em todos os seres, mas seu corpo não é libertado da mortalha dos venenos. Assim, seu corpo não pode conceder o gosto alegre do Dharma a seres sensientes atingidos pela fome de suas aflições. Enquanto um homem estava viajando, o ouro que ele possuía caiu em um lugar cheio de lixo podre. Este, ouro, sendo de natureza indestrutível, permaneceu por muitos séculos exatamente como era. Então, um Deus com visão divina completamente puro viu lá e dirigiu-se a um homem, purifique este ouro extremamente precioso deitado aqui nesta, disse, e, depois convertê-lo em algo. Vale a pena ser feito de uma substância tão preciosa. Da mesma forma, o muni a qualidade dos seres que é afundado nos venenos mentais imundos e derrama sua chuva do Dharma sagrado sobre eles para purificar a lama de suas aflições. Uma vez que o Deus viu o ouro que caiu no lugar cheio de lixo podre, insistentemente, ele direciona a atenção do homem para essa beleza suprema coisa para que ele possa limpá-lo completamente. Vendo dentro de todos os seres o precioso Buda perfeito, que caiu na grande sujeira dos venenos mentais, o vitorioso faz o mesmo ensino da arma persuadir eles para purificá-lo. Se um tesouro inesgotável fosse enterrado no chão embaixo da casa de um pobre, o homem não saberia disso e o tesouro não falava e dizia a ele estou aqui da mesma forma um tesouro precioso está contido na mente de cada ser este é seu verdadeiro estado que é livre de contaminação nada deve ser adicionado e nada para ser removido no entanto como eles não percebem isso seres sencientes sofrem continuamente os múltiplos sofrimentos de privação quando um tesouro precioso está contido dentro, do solo abaixo, casa do pobre homem, o tesouro não pode dizer a ele estou aqui, e o homem não conheça sua presença. Como o pobre homem, os seres, desconhecem que o tesouro do Dharma está na casa de suas mentes e o grande sábio realmente nasce dentro do mundo para causar-lhes alcançar, este tesouro. A semente contida no fruto de uma manga ou de árvores semelhantes, possui, a propriedade indestrutível de brotar. Depois que recebe terra arada, água e outra, condições, a substância de uma árvore majestosa surgirá gradualmente. O fruto que consiste na ignorância e nos outros defeitos dos seres contém na mortalha da casca o elemento virtuoso do Dharma. Da mesma forma, ao confiar na virtude, esse elemento também gradualmente se tornará a substância de um rei de munis. Por meio de água, luz solar, vento, terra, tempo e espaço, as condições necessárias, a árvore cresce de dentro da mortalha estreita do fruto de uma banana ou manga. Da mesma forma, a semente fértil do Buda perfeito contida dentro do pele de fruto dos venenos mentais dos seres, também cresce a partir da virtude como condição necessária, até que o tiro de o Dharma é visto e aumentando em direção à perfeição. Uma imagem do vitorioso feita de material precioso fica à beira da estrada, envolta em um trapo esfarrapado e cheirando mal. Ao ver isso, um Deus alertará os transeuntes. A sua presença na estrada para causar sua recuperação. Da mesma forma, possuir uma visão desimpedida, o Buda, vê a substância da Sugata envolto na multidão de venenos mentais, mesmo em animais, e ensina os meios para libertá-lo. Quando seus olhos percebem a estátua do Tathagata, que é de natureza preciosa mas envolto em um pano fedorento e deitado à beira da estrada, o Deus aponta para os transeuntes, para que eles recuperem. Da mesma forma, o Victor vê que o elemento, envolto no esfarrapado vestes dos venenos e deitadas na estrada de Sansara, está presente mesmo dentro dos animais e ensina o Dharma para que ele pode ser liberado. Uma mulher de aparência miserável que está sem proteção, e habita em uma casa pobre e segura em seu ventre um rei glorioso. Sem saber que um senhor do homem habita em seu próprio corpo. O nascimento em uma existência é semelhante ao hospício. Seres impuros são como a mulher que carrega um rei em seu ventre. Desde que ele está presente dentro dela, ela tem proteção. O elemento imaculado é como o rei que habita em seu ventre. Um governante da terra habita no ventre de uma mulher que tem uma aparência desagradável e cujo corpo está vestido de sujo roupas. No entanto, ela tem que permanecer em uma casa pobre e sofrer a experiência de mais sofrimento. Da mesma forma, os seres se consideram desprotegidos, embora sejam protetores. Reside dentro de suas próprias mentes. Assim. Eles têm que permanecer no terreno do sofrimento, com a mente sendo impaciente sob o impulso predominante dos venenos mentais. Uma imagem artisticamente bem projetada de aparência pacífica, que foi fundido em ouro e está ainda dentro do seu molde, externamente tem a natureza do barro. Especialistas, ao ver isso, limpará a camada externa e limpará o ouro nela da mesma forma, aqueles do supremo esclarecimento ver plenamente que existem impurezas sobre a natureza luminosa, mas que essas manchas são apenas adventícias e purificar os seres que são como minas de jóias de todos os seus véus, reconhecendo a natureza de uma imagem de aparência pacífica, impecável e feito de ouro cintilante, enquanto ainda Estiver contido em seu molde, um especialista remove camadas de argila. Da mesma forma, o onisciente conhece a mente pacífica, que é semelhante ao ouro puro, e remover os obscurecimentos ensinando o Dharma, assim como o molde é atingido e lascado. O lótus, as abelhas, a casca, a sujeira, a terra, a casca da fruta, o trapo esfarrapado. O ventre da mulher e a mortalha de barro, exemplifique as contaminações, enquanto, a natureza pura, é como Buda, o mel, o caroço, o ouro, o tesouro, a grande árvore, a preciosa estátua, o monarca universal e a imagem de ouro. Diz-se que a mortalha dos venenos mentais, que causa os véus, do elemento dos seres, não tem conexão com ele desde o começo. Enquanto a natureza da mente, que não tem manchas, está presente dentro deles, desde tempos sem começo. Os nove aspectos da contaminação, desejo, aversão, cegueira mental, seu estado ativo e feroz, as impressões restantes, de não saber, as impurezas ser abandonado nos caminhos da visão e da meditação. E as contaminações baseadas nos níveis impuros e os níveis puros, respectivamente, são totalmente ensinados pela mortalha do Lotus e pelos outros exemplos, quando, classificado, o manto dos venenos secundários está além de qualquer fim. Mas quando é composto de forma concisa, as nove contaminações do desejo e as outras aflições são bem explicados, na ordem dada pelos nove símiles da mortalha do Lotus e dos exemplos subsequentes. Essas contaminações causam em uma determinada sequência as quatro impurezas das crianças, a impureza dos arates, as duas impurezas dos seguidores do caminho do treinamento, e as duas impurezas daqueles com entendimento. Quando um lótus nasceu da alma aparece e para, um espectador, deleita a sua mente. Mais tarde, ele muda e se torna pouco esclarecedor. A alegria nascida do desejo é semelhante a isso. As abelhas, quando extremamente agitadas, usarão ferozmente suas picadas. Da mesma forma, o ódio, uma vez surgido, traz sofrimento ao coração. O grão de arroz é assim por diante é obscurecido por sua casca externa. da mesma forma a visão do verdadeiro significado é obscurecido pela casca de ovo da ignorância a sujeira é repugnante sendo a causa para aqueles ligados à ganância entregar-se aos prazeres dos sentidos o estado ativo dos venenos se assemelha a ele quando a riqueza está oculta. Alguém a ignora e, portanto, não obtém o tesouro. Da mesma forma, a sabedoria pessoal é velada nos arates pelo fundamento de impressões restantes da ignorância. Como pelo crescimento gradual de broto para broto as peles das sementes são cortadas, a visão de que isso evita, as manchas sejam abandonadas pela visão. Através de sua junção com o caminho nobre eles superaram a parte essencial da coleção transitória. O que a sabedoria deles deve abandonar? No, caminho da meditação é explicado como sendo semelhante a trapos esfarrapados. As manchas baseadas nos sete níveis, impuros, assemelham-se às impurezas do útero envolvente. Sabedoria primordial sem conceito, é lançada, como o príncipe, maduro do confinamento do útero. As contaminações relacionadas aos três níveis, puros, deve ser conhecido como semelhante à camada de argila. Eles devem ser vencidos pelo samadhi semelhante à vaja daqueles que são a personificação da grandeza. Assim, o desejo e as nove novas contaminações correspondem ao Lótus e aos exemplos a seguir. Sua natureza unificando três aspectos, o elemento possui propriedades que correspondem aos do Buda e aos outros símiles. Sua natureza é Dharmakaya, seriedade, e também a disposição. Estes devem ser conhecidos pelos, primeiros, três exemplos, o, quarto, primeiro e o, seguinte, cinco. O Dharmakaya deve ser conhecido, em, dois aspectos. Estes são os Dhamadatu completamente não manchados e a causa propícia à sua realização, que está ensinando de maneira profunda e múltipla, o Dharmakaya, estando além do mundano, nenhum exemplo disso pode ser encontrado no mundo. Portanto, o elemento e o Tathagata são explicados como sendo, ligeiramente, semelhantes. Ensinar de maneira profunda e sutil é como o único sabor do mel. Enquanto ensina através de vários aspectos se assemelha a grãos em sua variedade de cascas. Como a natureza é imutável, cheio de virtude e totalmente puro, disse que tal correspondência corresponde para a forma e cor do ouro. Semelhante ao tesouro e ao fruto de uma árvore, a disposição deve ser conhecida em dois aspectos, como existe a natureza desde os tempos sem começo e tornou-se supremo. Através do cultivo correto. A conquista dos três Kaias de um Buda é visto como decorrente da dupla disposição. Pelo primeiro aspecto, ao primeiro Kaia, através do segundo, existem os dois últimos. O lindo Svabhavikakai é como a estátua de material precioso, uma vez que existe, naturalmente, não é criado e é um tesouro de qualidades semelhantes às gemas. Segurando a sublime majestade do grande Dharma, o samboga, Kaya, se assemelha ao um Sendo da natureza de uma, mera, representação, o Nirmana, Kaya, é semelhante à imagem dourada. Esta verdade dos que se auto-saltaram deve ser realizado através da fé. A esfera do Sol brilha com luz mas não é visto pelos cegos nada deve ser removido nem a menor coisa deve ser adicionada verdadeiramente olhando para a verdade a verdade é vista quando visto isso é libertação completa o elemento está vazio das manchas adventícias que são caracterizados por sua total separação mas não está vazio das propriedades incomparáveis que são caracterizados por sua total inseparabilidade. Os sutras do segundo diro da roda do Dharma, declaram em numerosos lugares que todos os fenômenos conhecíveis estão vazios como uma nuvem, um sonho ou uma ilusão. Porque é então que, nos sutras do terceiro diro da roda de Dharma, Buda, tendo dito isso, declarou que a natureza de Buda está presente dentro dos seres. No que diz respeito à sinceridade, desprezo pelos seres inferiores, percebendo o falso, menosprezando a verdadeira natureza, excedendo a autoestima, ele disse isso para convencer aqueles que têm um desses cinco para abandonar seus defeitos. A verdade final está em todos os aspectos desprovido de qualquer coisa composta. Os venenos. Karma e seus produtos é dito ser como uma nuvem, assim por diante. Os venenos mentais são como uma nuvem. O karma se assemelha a uma experiência de sonho. Os kandas produzidos pelos venenos e karma são semelhantes a uma ilusão ou a uma aparição enganosa. Por enquanto, foi exposto. Além disso, nesta continuidade insuperável, foi então ensinado. O elemento está presente para que os cinco males fossem abandonados. Enquanto eles não ouviram isso, Bodhishita não nascerá naqueles cujas mentes são fracas e fracas de coração, agitado pelo mal do alto desprezo. Tendo gerado um pouco Bodhicitta, alguns imaginam com orgulho: Eu sou Supremo. Para aqueles que não desenvolveram, eles estão imbuídos de noções de inferioridade. Naqueles que alimentam tais pensamentos, o verdadeiro entendimento não surgirá. Eles consideram o falso, verdadeiro, e assim não perceberá a verdade. Sendo produzido artificialmente e adventício, essas falhas dos seres não são verdadeiramente existentes. Na verdade, esses males não existem como eu, mas existem como qualidades por natureza puras. Enquanto eles mantêm os males, que são falsos, para ser verdade, e depreciar as verdadeiras qualidades, negando sua presença, mesmo os entendidos não alcançarão o amor que percebe a semelhança entre si os outros. Depois que alguém ouvir isso, a alegria nascerá. Respeito em relação ao Buda, sabedoria analítica, sabedoria primordial, e um grande amor surgirá. 42 Buda natureza através do surgimento dessas cinco qualidades, alguém se livra das falhas e vê semelhança, ao perceber, a ausência de defeitos e a presença de qualidades, e através do amor, vendo a igualdade de si e de todos os seres, o estado de Buda será alcançado rapidamente. Esta foi a sessão Tathagata, -garba, o primeiro capítulo de comentários sobre a mais alta continuidade do Mahayana Dharma, que analisa a disposição dos raros e sublimes. Capítulo 2: O quinto ponto vara: iluminação com sua pureza, realização, liberdade, benefício para si para os outros, sua base, profundidade, vastidão e grandeza da natureza, duração e qualidade tem oito qualidades. Pela Essência dos tópicos, causa, fruto, função, doação, manifestação, permanência e inconcebibilidade, o nível de um Buda apresentado, iluminação, da qual Buda, disse, é por natureza claro luz é semelhante ao sol e ao espaço. É livre de manchas de venenos e obstáculos adventícios ao conhecimento cujos véus obscureciam como um denso mar de nuvens. O estado de Buda é permanente, firme e mutável, possuindo todas as qualidades de Buda não poluídas. É alcançado com base em duas sabedorias primordiais. Uma é livre da ideação com relação aos fenômenos, o outro é discriminativo. O estado de Buda é indivisível. Mas pode ser dividido de acordo com sua propriedade de dupla pureza. Assim, tem duas características, que são o abandono e sabedoria primordial, semelhante ao espaço e ao sol. Luz clara e luminosa não é criada. É indivisível manifesto na natureza dos seres, e detém todas as propriedades de Buda superando inúmeros grãos de areia no rio Ganges. Por natureza inexistente, generalizada, e adventícios, os véus dos venenos e dos obstáculos ao conhecimento são descritos como semelhantes a uma nuvem. A dupla sabedoria causa a liberação dos dois véus. Desde que existe aquele que é livre de ideação e o que resultou disso na pós-meditação, afirma-se que existem, duas, sabedorias primordiais. Como um lago cheio de água não poluída, gradualmente espalhada por flores de lótus, como a lua cheia liberada da boca de Raul e o sol liberado de um mar de nuvens, está livre de aflições. Estar livre de poluição e possuir qualidades, Buda, é dotado dos brilhantes raios de luz, da correta visão completa. Sendo semelhante à estátua do Muni, o líder dos seres, e para o mel, o grão, o ouro precioso, o tesouro, a árvore poderosa, a estátua do Sugata, feita de material precioso e imaculado, o governante da terra e a imagem de ouro, um Buda, ganhou vitória. Pureza das aflições adventícias do desejo e dos outros venenos mentais é como a água do lago e assim por diante. Quando colocado de forma concisa, Pode ser totalmente mostrado como fruto da sabedoria livre de ideação. A realização real do Caia, que tem todos os aspectos supremos, é explicado como fruto de sabedoria primordial resultante disso após a meditação. Texto Raiz 45 Tendo eliminado o lodo do desejo, ele deixa as águas da estabilidade meditativa fluir para os discípulos de Lotus. E assim se assemelha ao lago de água pura. Tendo-se libertado dos Raúl do ódio, ele penetra os seres com os raios de luz de seu grande amor e preocupação compassiva, e assim é semelhante à imaculada lua cheia. Totalmente livre das nuvens do desconhecimento e dissipando as trevas dentro dos seres através dos raios de luz da sabedoria primordial, o estado búdico é semelhante ao seu não poluído. Como? A iluminação tem de propriedades inigualáveis, já que confere o sabor do Dharma sagrado, e como é livre da casca, dos véus, é como o sugata, o mel e o grão. Uma vez que é purificado, uma vez que a pobreza dos seres é dissipado pela riqueza de suas qualidades, e desde que concede o fruto da libertação total, é como o ouro, o tesouro e a árvore. Representando a joia do Dharmakaya e, a conquista, do Senhor Supremo dos Humanos, e, manifestando, a semelhança de uma imagem preciosa, são como as joias, o rei e os dourados. Livrar-se da poluição, e, onipresente, verdadeiro estado de Buda, natureza indestrutível porque é firme, em paz, permanente e imutável. Como a morada das qualidades. Um pratagata é semelhante ao espaço. Para as seis faculdades sensoriais de um ser santo forma a causa para experimentar seus respectivos objetos puros da percepção. É a causa de objetos visíveis que não surgem para serem vistos, para que uma fala boa e pura seja ouvida, para o cheiro puro da conduta moral do sugata ser cheirado, para que o sabor do dharma sagrado. Dos grandes nobres seja provado, para que o toque feliz de Samadhi seja sentido, e para que o modo do Dharma, que é essencialmente profundo, seja percebido. Quando refletida de uma maneira muito fina, uma sugata que concede verdadeira felicidade é como espaço, sem motivos. Em resumo, dois caias devem ser entendidos como funções das duas sabedorias primordiais, o Vimuktikaya, representando perfeição, e o Dharmakaya, representando refinamento. Vimuktikaya e Dharmakaya devem ser conhecidos em termos de dois aspectos um, comum, como eles são livres de poluição e onipresentes, em criado e assim incorporar o terreno, da virtude como os venenos mentais, juntamente com as impressões restantes, são terminou, o vimutikaya está livre de qualquer poluição. Como não há pegue obstrução, o dharma é considerado como sabedoria primordial generalizada. Ser de uma natureza para sempre indestrutível, nem kaya é algo que é criado. Enquanto indestrutibilidade é a explicação concisa. Da falta de criação, é ensinado com mais detalhes através do tópico firme e, portanto, adiante. Destrutibilidade deve ser entendido em termos de quatro aspectos, uma vez que constitui o contrário de firmeza e assim por diante. São deterioração, mudança drástica, corte e transmigração, o que é inconcebível, e uma transformação de várias maneiras. Como o Vimuktikaya e o Dharmakaya estão livres destes recursos, eles devem ser conhecidos como firmes, pacíficos, permanentes e imutáveis. Como a ausência de poluição e sabedoria primordial são o suporte para as propriedades não manchadas surgindo nos discípulos, eles são, também, a morada dos melhores possível benefício para os outros. O espaço não é uma causa, e ainda a causa para que todas as coisas visíveis sejam vistas, para som, odor, sabor, toque e fenômenos a serem ouvidos e assim por diante. Só assim eles causam as qualidades não manchadas surgir como objetos percebidos por aqueles cuja visão é estável por junção com o desvelado. Vendo, os dois caias. O estado de Buda é inconcebível, permanente, firme, em paz e imutável. É totalmente pacífico, penetrante, sem pensamento e desapegado como espaço. É livre de impedimentos e objetos grosseiros de contato são eliminados. Não pode ser visto ou compreendido. É virtuoso e livre de poluição. Como foi explicado? O Vimukti da Makaia, realizar benefício para si mesmo e benefício para os outros. Estes, kayas, sendo o suporte deste benefício duplo, possui as qualidades de ser inconcebível e assim por diante. Sendo o objeto da onisciente sabedoria primordial, o estado búdico não é um objeto para os três tipos de insight. Assim, mesmo aqueles com um corpo de sabedoria devem perceber que, a iluminação do Buda, é inconcebível. Ser sutil não é um objeto para estudo. Sendo absoluto, não pode ser refletido. O Dharmata é profundo. Portanto, não é um objeto para qualquer meditação mundana e assim por diante. Porque é difícil perceber como os cegos no que diz respeito para o visível. As crianças nunca o viram antes. Até os nobres vê-lo, como bebês, vislumbram o sol de dentro da casa onde nascem. Como é livre de nascer, é permanente. Uma vez que é sem cessação, é firme. Como esses dois não estão presentes, é pacífico. É imutável, pois o Dramata, sempre, permanece. 48 Buda Natureza Paz Absoluta. Pois a verdade da cessação é revelada. Uma vez que tudo é realizado, penetra todo o conhecível. Uma vez que não se detém em nada, é sem ideação. Como os venenos mentais são eliminados, ele não tem apego. Desde que o véu dos obstáculos ao conhecimento é purificado, é de todos os modos desobstruído, no que diz respeito à percepção completa. Sendo livre de seus dois obstáculos, é adequado para Samadhi e, portanto, aliviado do toque de objetos grosseiros de contato. Como não é algo visível, não pode ser visto. Como não possui recursos, não pode ser apreendido. É virtuoso, o Dharmadhatu, sendo por natureza puro, e é livre de manchas. Uma vez que a poluição é abandonada. Qual é a natureza do Damadatu? É sem começo, meio e fim. É totalmente divisível e distante dos dois extremos, livrados três véus, não poluídos, e não um objeto de pensamento. Sua realização é a visão de um yogi que habita em equipos e meditativo. A esfera não poluída de um Tathagata possui as quatro. Qualidades de realização. Não pode ser compreendido e, em números, está além dos grãos de areia no Rio Ganges. É inconcebível e inigualável e existe ainda eliminação de todas as falhas juntamente com os traços restantes. Através de vários aspectos do Dharma sagrado, através de corpos baleados com raios de luz, e pela sua disponibilidade para realizar a tarefa do total libertação dos seres, suas ações se assemelham à atividade de um rei de joias que realizam desejos. Parece que, uma variedade de coisas, mas não é da natureza delas, o Nirmanakaya convence, os seres mundanos a entrar no caminho para a paz. Ele os amadurece completamente e, concedendo profecia, se torna a causa de seu lançamento. Essas formas, caias, permanecem para sempre neste mundo, como o reino da forma dentro do reino do espaço. A onisciência de todos os que se autocriaram, o nome de Estado de Buda. Seu significado é, também denominado, muito além do tormento, o inconcebível. Inquisidor do inimigo e quintessência da autoconsciência. Quando são categorizados, podem ser totalmente divididos em, três, propriedades, que são as qualidades da profundidade, vastidão e grandeza, ou a natureza, kaya, e assim por diante, os benefícios, são cumpridos através destes três kayas. Destes, os Vabhavikakaya dos Budas é para ser conhecido como tendo cinco características e, se condensado. Cinco qualidades, é incriado e totalmente indivisível. Os dois extremos estão completamente abandonados. Está definitivamente livre dos três véus, os venenos mentais e as obstruções ao conhecimento e equilíbrio meditativo. Não é poluído e não é um objeto de pensamento. Sendo o campo dos ciogis e do Dhamadhatu, por pura essência, é clareza luminosa. O Svabhavikakaya realmente tem as qualidades finais e finais de ser insondável, incontável, inconcebível, inigualável e puro. Como é vasto, não deve ser numerado, não é um objeto de raciocínio, e único, e como os vestígios restantes são eliminados, é na mesma ordem insondável e assim por diante. Aprecia perfeitamente os vários aspectos do Dharma e aparece na forma de qualidades naturais, correspondendo à causa pura de sua compaixão, o benefício dos seres sencientes é ininterrupto, totalmente sem nenhum pensamento e espontaneamente concede totalmente todos os desejos exatamente como são por poderes miraculosos, como uma joia que realiza desejos. Portanto, ele cumpre plenamente o gozo perfeito. Desde o fluxo da expressão verbal, exibição, da forma, e ação, da mente, é ininterrupta e não um produto, e uma vez que mostra que não é da essência deles, é ensinado aqui em cinco aspectos, como vários e assim por diante. Devido às várias cores, de fundo, aparece uma gema, em cores múltiplas, mas, não é algo que cumpra a sua função. Da mesma forma, os onipresentes ao pervasivo aparecem devido às múltiplas condições, estabelecidas pelos seres, sem ser uma coisa cumprindo sua função. O Nirmanakaya Supremo, conhece o mundo e, tendo olhado em cima de todos os seres do mundo demonstram por sua grande compaixão, dos efeitos maravilhosos. Sem se afastar do Dharmakaya ele se manifesta através de vários Aspectos, de natureza ilusória. Tendo, primeiro, nascido espontaneamente em uma existência divina, ele então deixa o reino ditos e passa para este mundo. Ele entra no útero de sua mãe, nasce e ganha uma habilidade perfeita, dominar todos os vários campos do artesanato, ciência e arte. Ele desfruta alegremente de diversão entre sua esposa e seu séquito sentindo cansaço e renúncia. Ele pratica como a seta. Então ele vai para o coração do despertar e derrota os anfitriões de Mara. Ele encontra iluminação perfeita e gira a roda do Dharma. Ele passa para o Nirvana, o estado além de qualquer tormento e dor. Dentro de todos os infinitos campos totalmente infestados de impurezas, ele mostra essas ações enquanto os seres existirem. Com as palavras impermanente, sofrimento, altruísta e paz, os Budas, que conhecem todos os meios, convencem os seres sensientes para gerar cansaço com os três reinos da existência e entrar completamente no estado além do tormento e da dor. Aqueles que seguiram perfeitamente o caminho da paz acredito que eles alcançaram o estado do Nirvana. Pelo lótus branco do Dharma Sutra e aspectos semelhantes de seus ensinamentos sagrados, ele explica a natureza dos fenômenos. Assim, ele faz com que se abstenham de sua crença anterior, adotar plenamente meios hábeis e sabedoria discriminativa, e ganhar maturidade no caminho do veículo supremo. Então ele lhes concede profecia de sua iluminação suprema. Como? Esses caias, constituem profundidade, o melhor poder possível, e orientação suprema em sintonia com os objetivos das crianças. Eles devem ser conhecidos de acordo com este número como profundo, vasto e a personificação da grandeza. Aqui o primeiro é o da macaya, e os últimos são a forma caias. À medida que o visível permanece no espaço, os últimos permanecem no primeiro a permanência, pois as causas são infinitas e seres sencientes inesgotáveis, vírgula em número. Eles têm amor compassivo, poder milagroso, conhecimento total, felicidade. Eles são mestres de todas as qualidades. O demônio da morte foi vencido, não sendo da essência do composto, é o verdadeiro protetor de todos os seres mundanos tendo oferecido corpos, vidas e bens eles, puramente, defendem o Dharma sagrado. Para beneficiar todos os seres sencientes eles cumprem seu voto como inicialmente feito. O estado de Buda se expressa de maneira suprema como compaixão purificada e purificada. Aparecendo nos pés de poderes milagrosos eles podem agir para sempre por meio deles. Pelo conhecimento eles são libertados da crença fixa na dualidade do samsara e do Nirvana. Eles sempre possuem a melhor felicidade possível de Samadhi, além da ideação e fim. Enquanto atua no mundo, pelo bem de outrem, eles são imaculados por todos os fenômenos mundanos, livre de morrer, é a conquista da paz. Nesta esfera, o demônio da morte não pode vagar. O estado do Muniz sendo de natureza não criada foi totalmente pacificado desde os tempos sem começo. Para todos aqueles que são privados de abrigo permanente fornece o refúgio mais agradável e assim por diante. As sete primeiras razões esclarecem a permanência da forma caias, enquanto os três últimos ilustram porque o Dharma dura para sempre. Não é um objeto de fala e é abraçado pelo absoluto. Não é um campo de ideação e está além de qualquer exemplo, insuperável e não abraçado pela existência e pela paz. Mesmo o um nobre não pode conceber a esfera do vencedor. É inconcebível, pois não pode ser expresso verbalmente. É inexprimível, pois consiste na absoluta verdade. É absoluto, pois não pode ser, intelectualmente, examinado. É inescrutável. Pois não pode ser deduzido inferencialmente. Não é dedutível, pois é inigualável, o mais alto de todos. É o mais alto de todos, pois não é composto por nada. Não é surpresa, pois não se detém em nenhum extremo. Isso ocorre porque não existe uma ideia dualista de qualidade falha. Pelas, primeiras, cinco razões, o Dharmaka é sutil e, portanto, Além do alcance e do pensamento. Para o sexto, a forma caesa é inconcebível. Eles mostram aparência, mas não é algo que cumpra a função disso. Desde através da sabedoria primordial inigualável, grande compaixão e atributos adicionais, todas as qualidades são finalmente aperfeiçoadas. O Victor é inconcebível. Assim, o último modo dos altos saltados nem é visto por aqueles grandes sábios que receberam o empoderamento, de raios de luz esplendorosos. Esta foi a seção Iluminação, o segundo capítulo da Comentário sobre a mais alta continuidade do Mahayana Dharma, que analisa a disposição dos raros e sublimes. Capítulo 3 O sexto ponto valha. Qualidades benefício para si mesmo e benefício para os outros são equivalentes ao Caia Supremo e aos Caias relativos baseados nele. Sendo frutos da liberdade e amadurecimento completo estes são, dotados, de 64 tipos de qualidades. A morada aderindo ao, benefício, para si mesmo é o Caia sendo objeto sagrado da, sabedoria. O caia simbólico dos sábios é o chão do melhor benefício possível para outros seres. O primeiro caia tem as qualidades da liberdade, quais são as qualidades do poder e assim por diante. O segundo tem aqueles de maturação completa. Quais são as marcas de um grande ser? O poder é como um vaja contra o véu do desconhecimento. O destemor age como um leão em meio a qualquer assembleia. Assim como o espaço, são os traços não misturados do Tathagata, como uma lua de água, as duas facetas dos ensinamentos dos Muni. Sabendo o que vale a pena e o que não vale, conhecendo o produto amadurecido de toda ação, conhecendo, faculdades, temperamentos e desejos, conhecendo o caminho que alcança todo o alcance, conhecendo estabilidade meditativa e assim por diante, quando está aflito ou sem poluição memória de estados passados, visão divina e passam os dez aspectos do poder do conhecimento, conhecendo, o que vale a pena e o que não vale, amadurecimento completo, os vários temperamentos, caminhos e aspirações dos seres, suas múltiplas faculdades, os contaminados e os absolutamente puros, lembrança de estados anteriores, da existência visão divina e saber a maneira pela qual toda a poluição se esgota penosamente e destrói a armadura da ignorância derruba suas árvores e esmaga suas paredes inabaláveis colocando-as em ruína total tal poder portanto se assemelha a um vaja indestrutível perfeitamente iluminado em todos os fenômenos por fim há, Todos, obstáculos, ensinando o caminho e mostrando cessação são os quatro aspectos da destemor. Conhecer e fazer com que, outros, conheçam todos os diferentes aspectos de coisas que devem ser conhecidas de si e dos outros, ter abandonado e causar o abandono de todas as coisas que são ser abandonado, tendo confiou no que deve ser confiado tendo atingido e causado a obtenção do par e do aço inoxidável a ser alcançado, eles relacionam sua própria verdade aos outros. Assim, os grandes sábios são desimpedidos em qualquer lugar. O senhor dos animais é sempre destemido até os confins da selva, vagando sem medo entre os outros animais. Em qualquer assembleia, o senhor de Muniz também é um leão. Permanecendo à vontade, independente, estável e dotado de habilidade. Não há ilusão e conversa fiada. A atenção do professor está intacta. Sua mente nunca está descansando uniformemente. Não há abrigo para várias ideias. Não há equanimidade sem análise. Sua aspiração, diligência, atenção plena e a sabedoria discriminativa estão intactas. Assim como a libertação total e seus olhos de sabedoria. Toda ação é precedida por sabedoria primordial e isso não é obscurecido em relação ao tempo. Assim, essas 18 características e outras são as qualidades não misturadas do professor. Ilusão, conversa afiada, esquecimento, agitação mental, ideação da dualidade e equanimidade indiferente, o sábio não tem nada disso. Sua aspiração, diligência e atenção, sua sabedoria discriminativa totalmente pura e sem manchas, sua constante liberação total, e sua sabedoria primordial de libertação, vendo todos os campos da conhecíveis, não sofrem nenhum prejuízo. Suas três atividades são precedidas pela sabedoria primordial, e se exibem a sua semelhança. Ele manifesta seu vasto conhecimento definitivo, sempre livre de obstáculos. Visão dos três tempos. Por esse insight, ele é destemido e gira extremamente a grande roda do Dharma puro para os seres. São dotados de grande compaixão e quintessência de vitória. O que todos os Budas encontrarão. A natureza de qualquer uma das propriedades nativas da Terra e assim por diante não é a natureza do espaço. Qualquer um dos recursos do espaço, como não-obstrutivo e, portanto, ativado, não é um recurso do visível. Terra, água, fogo, ar e espaço, sendo igualmente, elementos, têm algo em comum no mundo. As qualidades não misturadas e os seres do mundo não têm nada em comum, nem mesmo um único átomo. Suas solas perfeitamente uniformes estão marcadas com rodas. Seus pés são largos e seus tornozelos não são visíveis. Os dedos das mãos e pés são longos e os dígitos de suas mãos e pés estão entrelaçados por uma teia. Sua pele emana é e sua carne permanece jovem. Seu corpo tem sete partes elevadas e arredondadas. Suas panturrilhas são como as de um antílope e suas partes secretas estão ocultas e as de um elefante. Seu torso, poderoso, é semelhante ao de um leão. O buraco entre suas clavículas está bem cheio. A curva de seus ombros é perfeita e bonita. Suas mãos e braços são arredondados, macios e uniformes. Seus braços são longos e seu corpo totalmente imaculado está envolvido na mandala de uma aureola de luz. Seu pescoço, sem manchas, em tom, lembra uma concha. Suas bochechas são como as do rei de todos os animais. Seus quarenta dentes são iguais, em número nos dois maxilares. Seus dentes são extremamente puros e muito bem ajustados. Eles são totalmente imaculados e alinhados em linhas pares. Os dentes dos olhos são de uma suprema e excelente brancura. Sua língua é longa, seu discurso é ilimitado e inconcebível. Seu senso de paladar é supremo, e a voz do alto originado é como o chamado do kalavinka e a melodia de Brahma. Seus olhos puros são como lotos azuis. Seus cílios, densos, como os de um boi. Ele tem o cabelo branco de urna branco embelezando seu rosto e o chiniza coroando sua cabeça. Sua pele é pura e delicada e da cor do ouro. Extremamente fino e macio, cada um dos pelos do corpo cachos de um poro para a direita e para cima até a coroa. Seu cabelo imaculado se assemelha a uma gema azul escura. Bem proporcionado em estatura como uma negroda perfeita. O grande sábio que é bom e sem nenhum exemplo tem um corpo inquebrável possuído pela força de Narayana. Essas 32 marcas, que não se pode conceber ou compreender e que são resplandecentes, em seu brilho e beleza, o professor descreveu como sinais de um senhor de humanos. Assim como no outono, a forma da lua é vista em um céu sem nuvens e nas águas azuis profundas de um lago. A forma do todo abraço é vista pelos herdeiros do Vitorioso na mandala perfeita de Buda e no mundo. Essas 64 qualidades, cada um combinado com sua causa, deve ser conhecido em sua ordem seguir o Ratnadarikasutra, sendo imutável e nunca enfraquecido, diferentes e imóveis. Eles são ensinados pelos exemplos do Vaja, o leão, espaço e a lua no céu e na água. Dos poderes Seis poderes, três e um, nesta sequência, dissiparam totalmente, os véus do, conhecimento e meditação, juntamente com o das impressões restantes. Parecendo uma armadura, uma parede e uma árvore, eles foram perfurados, despedaçados e derrubados. Ser firme, essencial, firme e imutável os poderes do grande sábio são semelhantes a um vara. Porque eles são firmes. Porque eles são essenciais. Porque é essencial. Porque eles são firmes. Porque é firme. Porque eles são imutáveis. Sendo imutáveis, eles são como um vaga. Desde que ele não se intimida, é independente, estável e possuidor da melhor habilidade possível, o Muni é como um leão. O leão, da humanidade, não tem medo em nenhuma assembleia. Sabendo tudo diretamente, ele sempre permanece totalmente sem medo de ninguém, não importa de quem. Vendo que mesmo seres puros não são iguais, ele não está impressionado e não é intimidado por outros. Sua mente, sendo unidirecional quanto a todos os fenômenos, seu samadhi, é a quintessência da estabilidade. Ele possui habilidade. Tendo atravessado a terra das latências do desconhecimento, sempre tão sutil. A compreensão dos seres mundanos, dos ouvintes, de praticantes tendenciosos, daqueles que têm discernimento, e de budas autocrescentes, ficando cada vez mais sutis e refinado progressivamente, existem cinco símiles, sustentando a vida de todos os seres mundanos, budas. São comparados à terra e água e ao fogo e ao ar. Longe das características do mundo e daqueles estando além do mundo, eles são semelhantes ao espaço. Então o Dharmakaya divide totalmente nessas 32 qualidades, indivisível como uma joia preciosa em sua luz, brilho e forma. Concedendo satisfação sempre que são vistos, as qualidades chamadas as 32 marcas Aderir a dois Caias, sendo o Caia ilusório e o Caia se regozijando perfeitamente no Dharma. Aqueles longe e próximos da pureza, veja-os, como as mandalas do mundo e o Victor, como a forma da lua na água e no céu. Assim, esses, Caias, são vistos de duas maneiras. Esta foi a sessão Qualidades. O terceiro capítulo do comentário na mais alta continuidade do Mahayana Dharma, que analisa a disposição dos raros e sublimes. Capítulo 4 O sétimo ponto Vaja, atividade Uma pessoa abrangente sempre tem acesso espontâneo ao temperamento dos discípulos, os meios de treinamento, os, vários, treinamentos adequados ao seu temperamento, e procurá-los onde quer que estejam. No momento certo, tendo multidões de qualidades extremamente preciosas e as águas do oceano da sabedoria primordial, possuindo a luz do sol de mérito e sabedoria, é a realização definitiva de todos os veículos, sem exceção. A iluminação é vasta, sem meio-fim, e, portanto, onipresente como espaço. Ver plenamente que o estado de Buda. O tesouro das qualidades não poluídas, está presente em todos os seres sencientes, sem o menor distinção. O vento da sublime compaixão dos Budas dissipa totalmente nuvens de aflições e obstáculos ao conhecimento, que tem girou sua rede sobre isso. Para quem? Quão? Por qual treinamento? Onde? E quando? Desde ideação contotais perguntas, não ocorre. O homem sempre age espontaneamente. O temperamento dos discípulos, qual dos muitos meios para cada um, qual o treinamento em que local e hora, ele não está enganado quanto a qualquer um deles. Visto que, com relação à revelação definitiva da liberação, seu apoio, seus frutos, aqueles totalmente sustentados, seus obscurecimentos. E a condição de cortar esses véus, não há ideação, a atividade búdica é ininterrupta. Os dez níveis revelam definitivamente a liberação. As duas acumulações fornecem sua causa. A iluminação suprema é o fruto disso. A iluminação nossos seres é totalmente sustentada. Estes são obscurecidos pelas infindáveis aflições, as aflições secundárias e as latências. A grande compaixão de um Buda é a condição que, a todo momento, derrota esses véus. Esses seis pontos ser semelhante para um oceano, o sol, o espaço, um tesouro, nuvens e vento devem ser aprendidos de acordo. Segurando as águas e as qualidades da sabedoria como pedras preciosas, os níveis são como um oceano. Sustentando de perto todos os seres sensientes, as duas acumulações são como o sol. Sendo vasto e sem meio ao fim, a iluminação é como elemento do espaço. O despertar perfeito genuíno é o da mata, portanto, a natureza dos seres é como um tesouro. Adventício, penetrante e inexistente. suas aflições são como uma nuvem de nuvens. Sempre pronto para dissipar essas. Aflições, compaixão é semelhante a um vento impedoso. Sua libertação é realizada para o bem dos outros. Eles veem a igualdade entre si e os seres sensientes, e sua atividade não é concluída em toda sua extensão. Assim, suas ações nunca cessarão enquanto o Sansar existir. Um tatagata é semelhante ao Indra, ao tambor, dos deuses, nuvens. Para Brahma, o sol, uma joia preciosa, a um eco, ao espaço e à terra. Se a superfície do Sol é que mudasse na natureza do imaculado lápis lazuli, por causa de sua pureza, veríamos nele a aparência do Senhor de todos os deuses com o seu segmento de muitas deusas jovens. Alguém veria seu palácio sublimemente belo todo vitorioso e outras moradas divinas? Os vários palácios e riqueza múltipla dos deuses. Uma vez que a assembleia de homens e mulheres que habitam a superfície da terra viram esta aparência, cada um diria: Antes que muito tempo passe, eu também posso tornar-se como este, Senhor dos deuses. Orações como estas proferiam, e para alcançar esse feito adotaria a virtude genuína e permanecer nela. Esta é apenas uma aparência. Não haveria qualquer entendimento. Ainda suas ações virtuosas os levaria a renascer em uma existência divina depois que eles partiram da superfície da Terra. Essas aparências são totalmente livres de ideação e não envolvem o menor movimento. Não há nada desse tipo, e ainda assim eles são acompanhados por grandes benefícios da Terra. Aqueles dotados de fé não poluída e assim por diante, Tendo cultivado as qualidades da fé e assim por diante, verá em suas próprias mentes a aparência do Buda, perfeito e com sinais e marcas especiais. Eles verão o Buda enquanto ele estiver andando, enquanto ele está de pé, sentado ou descansando no sono. Eles o verão em múltiplas formas de conduta, ao explicar o ensino que leva à paz, quando descansa silenciosamente em equipamento meditativo ou exibir várias formas de milagres. Possuidor de grande esplendor e magnificência, o Buda será visto por todos os seres sencientes. Depois de ver isso, eles também desejarão para se juntar totalmente ao que é chamado de estado de Buda, e adotando suas causas de maneira genuína, eles atingirão o estado que ansiavam. Essas aparências são totalmente livres de ideação e não envolvo o menor movimento. Não há nada desse tipo, e ainda assim eles são acompanhados por grandes benefícios no mundo. Esta é a aparência da minha própria mente. Os seres mundanos não têm esse insight. No entanto, a visão deles deste caia é visível e se tornará significativo para esses seres. Baseando-se gradualmente em contemplar esse formulário, todos aqueles que seguem o grande veículo verá seu genuíno da macaia interior por meio do olho da sabedoria primordial. Se a terra inteira se livrasse de lugares temerosos e se transformou em uma superfície plana de lápis azul impecável, radiante e bonito, tendo as qualidades de magia e brilho sem manchas. Várias moradas divinas e a forma de seu senhor brilharia dentro dela por causa de sua pureza. Então, como a terra gradualmente perdeu essas propriedades, eles seriam invisíveis novamente e não apareceria mais. No entanto, para sua real conquista, homens e mulheres ficariam do lado dos votos de libertação individual, com penitência, doação autêntica e assim por diante. Espalhando flores e assim por diante com mentes ansiosas. Da mesma forma, para alcançar o estado de um Senhor de Muniz brilhando em seus mentes, que é semelhante ao lápis lazuli e puro, os herdeiros do Victor, sua visão cheia de puro deleite, dão origem à Bodhicitta da maneira mais perfeita. Assim como espelhado pelo solo purificado de lápis lazulha a aparência física do Senhor dos Deuses à é vista. Da mesma forma, o Kae do Senhor de Munizo é refletido no terreno purificado da mente dos seres sencientes. Se essas reflexões surgirão ou se formarão nos seres isto deve ser suas próprias mentes serem manchadas ou maculadas. Como a forma de Lord Indra aparecendo nos mundos, eles não devem ser vistos como existentes ou extintos. Pelo poder da antiga virtude dos deuses, o tambor do Dharma surgiu entre eles. Não envolvendo esforço, origem ou pensamento, nenhuma vibração e nenhuma intenção, o tambor ressoa repetidamente com impermanência e sofrimento. Inexistência de se pas admoestando todos os deuses descuidados. Da mesma forma, embora livre de esforço e assim por diante, o discurso búdico dos oniscientes permeia seres sensientes sem exceção, ensinando o Dharma que lhes dá a fortuna kármica. Assim como o som do tambor surge entre os deuses por suas próprias ações, o Dharma falado pelos munis surge no mundo a partir das próprias ações dos seres. Assim como o som do tambor realiza a paz sem esforço, origem, forma visível ou intenção, da mesma forma, o Dharma causa a conquista da paz sem esforço deliberado ou qualquer outro recurso. O som do tambor na cidade dos deuses atua como causa, dando o dom do destemor e concedendo-lhes vitórias sobre o anfitrião dos azuras, quando estes, impulsionados por seus venenos, façam guerra contra eles, e isso dissipa os deuses que estão se divertindo. Da mesma forma, surgindo nos mundos da causa da estabilidade meditativa, dimensão sem forma, e assim por diante, expressa o modo do caminho insuperável, que superará completamente todas as aflições e sofrimento e, assim, levar todos os seres sencientes à paz universal, de benefício, dando felicidade e dotado de triplo milagre a melodia de Muni é de longe superior para os pratos estimados pelos deuses. O poderoso som do tambor nos reinos divinos não chega aos ouvidos dos que habitam na terra, enquanto o som de bateria do discurso de Buda chega até os mundos subterrâneos do samsara. Milhões de pratos divinos ressoam entre os deuses incendiar o fogo da luxúria e acender suas chamas. A melodia é a única de aqueles do ser compassivo manifesta para extinguir completamente todos os fogos do sofrimento. O som bonito e fascinante dos pratos causas entre os deuses aumentam sua distração, considerando que o discurso do compassivo Tathagata exorta, a, ah, a refletir e compromete a mente a samadhi. Qualquer causa de felicidade para seres e deuses terrestres em qualquer esfera do mundo, sem exceção, brevemente falado, depende totalmente dessa melodia que permeia todos os mundos, sem abandonar um. Sem, um senso intacto de, audição não se pode experimentar um som sutil, e todas, suas múltiplas variações, nem chega aos ouvidos de um Deus. Da mesma forma, como o campo da experiência da mais fina sabedoria primordial, o Dharma sutil atinge apenas o ouvido de alguém cuja mente está livre de veneno. As nuvens de monção no verão continuamente e sem nenhum esforço derramam suas vastas massas de água, causando na terra as melhores colheitas possíveis. Só assim, a partir da nuvem de compaixão a chuva dos ensinamentos puros do vitorioso derrama suas águas sem ideação, causando uma colheita de virtude para os seres. Assim como as nuvens nascidas pelo vento fazem a chuva cair quando os seres mundanos seguem o caminho da virtude, da nuvem de Buda chamada pelo vento da compaixão, o puro Dharma chove para nutrir a virtude dos seres. Através de grande conhecimento e amor compassivo com respeito à existência ele permanece no meio do espaço imaculado pela mudança e não mudar. Mantendo a essência das águas não poluídas de Dharani e Samadhi, a nuvem do Senhor de Muniz é a causa da colheita da virtude. Água fresca, deliciosa, macia, e luz quando cai das nuvens adquire na terra muitos gostos tocando salgado e outros motivos. Quando as águas dos oito nobres, caminho, chuva do coração da vasta nuvem de amor, eles também adquirem muitos tipos de gostos pelas diferentes bases da composição dos seres. Aqueles de devoção ao veículo supremo, aqueles que são neutros e aqueles com animosidade são três grupos, de seres, que são semelhantes aos humanos, pavões e espíritos de desejo. No final da primavera, quando não há nuvens, seres humanos e os pássaros que raramente voam, são infelizes ou neutros, respectivamente. Quando a chuva está caindo no verão, os espíritos de desejo sofrem. Semelhante a este exemplo, o surgimento e o não surgimento do ainda das nuvens de compaixão também, leva a reações opostas, em seres mundanos que anseiam por dharma ou são hostis a ele, respectivamente. Ao liberar um dilúvio de quedas fortes ou arremessar graminis e raios, uma nuvem não dá ouvidos a nenhum ser minúsculo ou quem procurou abrigo nas colinas. Da mesma forma, a nuvem de conhecimento e amor não leva em consideração se suas gotas vastas e sutis purificará as aflições ou aumentará tendências inativas para segurando a visão de um eu. Neste ciclo de nascimento e morte sem começo, cinco caminhos estão abertos para seres sencientes a pisar. Assim como nenhum perfume doce é encontrado nos excrementos, Nenhuma felicidade será encontrado entre os cinco tipos de seres. Seu sofrimento se assemelha à dor contínua resultante do fogo e armas ou, de uma ferida, sendo tocadas por sal, e assim por diante. A grande chuva do Dharma Sagrado derrama em cascatas as nuvens de compaixão, totalmente calmante e apaziguador dessa, dor. Até os deuses sofrem a morte e a transmigração. E o homem sofre de conflito desesperado. Percebendo isso, aqueles dotados de sabedoria discriminatória não desejam nem mesmo o mais alto estado de um senhor de humanos ou deuses. Existe sabedoria do passado, e eles seguem fielmente as sublimes palavras do Tathagata. Assim, o insight os leva a ver: isso é sofrimento. Esta é a sua causa. E isso é a cessação da miséria. No caso da doença, é preciso diagnosticá-la, remover sua causa, alcançar o estado feliz, de saúde, e confiar em remédios adequados. Da mesma forma, é preciso reconhecer o sofrimento, remover sua causa, entre em contato com sua cessação e conte com o caminho adequado. Assim como o Brahma, sem sair de sua morada, Mostra sem esforço sua aparência em todas as residências dos deuses, sem sair do Dharmakaya munida demonstra sem esforço aparências ilusórias em todos os domínios para seres que têm fortuna kármica. Quando Brahma, nunca partindo de seu palácio, se manifestou em o reino dos desejos, ele é visto pelos deuses. Essa visão os incita a imitá-lo e abandonar seu prazer em objetos sensuais. Da mesma forma, sem sair do Dhamakaya, o Sugata é visto em todas as esferas deste mundo por seres de fortuna kármica. Essa visão os incita a imitá-lo e dissipar toda a sua poluição. Por suas próprias ex-desejando orações e o poder da virtude dos deuses Brahma aparece sem esforço deliberado. O mesmo acontece com o Kaya ilusório alto surgido Ele se muda de Tusita e entra no úteros, nasce e vai ao palácio de seu pai. Ele gosta de diversão e depois busca solidão, sofre austeridade, e derrota todos os males. Em Bodh ele encontra a grande iluminação e mostra o caminho para a cidadela da paz. O Muni, tendo mostrado, esses atos, torna-se invisível para aqueles de nenhuma fortuna kármica. Quando o brilha, os lótus e assim por diante se abrem enquanto simultaneamente comuta floresce totalmente perto. Sobre o benefício e a falha da abertura e fechamento das flores nascidas na água o sol não lança nenhum pensamento. O sol do nobre age da mesma maneira. Enquanto o sol brilha sua própria luz simultaneamente sem pensamento faz flores de lótus abrir suas pétalas e traz maturação para outras culturas. Então o sol do Tathagata se manifesta, lançando seus raios do Dharma sagrado nos seres semelhantes a lotos a serem treinados sem abrigar qualquer pensamento ou ideia. Pelo Dharmakai e pelos caias visíveis o sol da onisciência nasce no céu, que é o coração da iluminação, lançar raios de sabedoria sobre os seres. Em todos os discípulos, como em vasos de água, Simultaneamente o Sol do Sugata é espelhado em inúmeras reflexões devido à pureza, desses seres, de, dentro do espaço de Dhammadhatu, que permeia tudo continuamente, o Sol de Buda brilha sobre os discípulos, como, nas montanhas, como merecido por cada um, assim como o Sol nascente. Com milhares de raios de grande alcance ilumina todos os mundos e depois gradualmente lança sua luz nas montanhas mais altas, então as de tamanho médio e as pequenas, o Sol de Buda brilha gradualmente na Assembleia dos Seres. O Sol não irradia para a profundidade do espaço em todos os campos, nem pode mostrar o significado do conhecível, para aqueles, confinado à escuridão do sem saber. Aparecendo com clareza através de uma infinidade de luz emitindo várias cores, os de natureza compassiva mostram o significado do conhecimento para os seres. Quando um Buda vai à cidade, dos discípulos, pessoas sem os olhos são vistos. Sendo livres de todas as coisas sem sentido, eles veem o um significado experiência felicidade. Quando cegos pela ilusão, caem no mar da existência e são envolto na escuridão das vistas, a luz do sol de Buda ilumina sua visão e eles veem o um muito ponto que eles nunca viram antes. Uma joia que realiza desejos, embora livre de pensamentos, concede a todos que residem em seu campo de atividade cada um de seus desejos simultaneamente, fazendo isso da maneira mais perfeita. Da mesma forma, Seres de diferentes maneiras de pensar, quando eles confiam no Buda que realiza os desejos, ouvirá vários tipos de ensinamentos, embora ele não gere ideias sobre isso. Como uma joia preciosa, livre de pensamentos, concede totalmente as riquezas desejadas sobre os outros, fazendo sem nenhum esforço, o Muni sempre fica para o bem dos outros como merecido por cada enquanto durar a existência, sem esforço. A boa joia no subsolo ou no oceano é muito difícil de encontrar para os seres que desejam. Da mesma forma, deve-se entender que os seres mantidos nas garras do venenos, e cujos dons kármicos são ruins, dificilmente verão o sugata em suas mentes. Assim como o som de um eco surge devido à percepção dos outros, sem pensamento ou trabalho intencional e nem permanecer fora ou dentro, então o discurso do Tathagata surge devido à percepção dos outros, sem pensamento ou trabalho intencional e nem permanecendo fora ou dentro. O espaço não é nada e não aparece. Não é um objeto, dos sentidos, nem um suporte. É totalmente além de ser é um caminho para os olhos. Não tem forma e não deve ser demonstrado. No entanto, é visto como alto e baixo, mas não é nada disso. Da mesma forma, todas as suas aparições são vistas como Buda, mas ele não é nada disso. Tudo o que cresce da Terra aumentará e se tornará firme e vasto no apoio de seu solo livre de pensamentos. Da mesma forma, contando com o Buda perfeito, quem, como, a Terra está livre de pensamentos? Toda raiz da virtude dos seres cientes, sem exceção, florescerá e crescerá. Não é óbvio que alguém possa agir sem exercer esforço deliberado. Portanto, nove exemplos são ensinados para tirar as dúvidas dos discípulos. O lugar onde esses nove exemplos foram explicados em grandes detalhes é o sutra que, através do seu próprio nome, ensina sua necessidade e propósito. Adornado com a luz de longo alcance do conhecimento surgido ao ouvi-lo, aqueles de insight entraram rapidamente o campo da experiência de um Buda. Este ponto é esclarecido nos nove exemplos do reflexo de Indra em lápis azul e assim por diante. Seu significado conciso, quando compreendido com precisão, é, ilustrar, exibição, da forma física, discurso e toda penetração. Da mente, emanação ilusória, radiação da sabedoria, os aspectos secretos do corpo, fala e mente, e o fato de que a compaixão em si é alcançada. Todos os fluxos de esforço sendo totalmente apaziguados, e a mente estar livre de toda a ideia semelhante ao reflexo de Indra aparecendo dentro de lápis lazula inoxidável e assim por diante. Apaziguamento do esforço é a proposição. Mente livre de ideação sua justificativa, a fim de estabelecer o significado dessa natureza os símiles da forma de Indra e assim por diante são dados. A que o significado do capítulo é o seguinte: os nove aspectos da exibição física e assim por diante mostre que o professor não tem nascimento nem morte e ainda assim se manifesta perfeitamente sem nenhum esforço, algo que Semelhante a Indra, o tambor, nuvens, Brahma, o sol, o precioso rei das joias que concedem desejos. Um eco, espaço, e a terra, sem esforço enquanto a existência durar cumpre o benefício alheio e é concebido apenas por, supremos, yogis, caias, são exibidos como o Senhor dos Deuses aparecendo, na, gema. A explicação que é bem concedida lembra o tambor dos deuses. Com hostes na nuvem de insight e profunda preocupação, o homem permeia o número ilimitado de seres até o pico da existência. Como Brahma, não se movendo de sua esfera sem poluição, ele exibe perfeitamente um número múltiplo de aparências ilusórias. Como um sol, a sabedoria primordial irradia perfeitamente seu brilho. A mente de Buda se assemelha a uma joia pura e preciosa que realiza desejos. A fala de Buda não tem letras, como o um eco retumbante do rock. Semelhante ao espaço, seu corpo é penetrante, sem forma e permanente. Como a terra, um Buda é o chão segurando sem exceção e de qualquer maneira todas as ervas medicinais das qualidades não manchadas dos seres. A causa para o Buda ser visto na mente semelhante ao lápis lazuli puro é a pureza desse terreno, alcançado por uma firme faculdade de fé irreversível. Desde que a virtude surge e cessa, a forma de um Buda surge e cessa. Como Indra, o Monique Adharmakaya está livre de surgir e cessar. Sem esforço, como Indra, ele manifesta suas ações, exibindo aparência física e assim por diante de dar macaya sem nascimento e sem morte enquanto a existência sansárica puder durar o significado condensado dos exemplos é contido aqui sua ordem também é não arbitrária pois eles são abandonados que propriedades não sintonizadas são eliminadas progredindo do primeiro para o segundo um buda é como reflexo e ainda assim diferente já que o reflexo não é dotado de sua melodia, ele é como o tambor dos deuses, e ainda assim diferente, já que o tambor não traz benefícios em todos os lugares. Ele é semelhante a uma vasta nuvem, e ainda assim diferente, uma vez que uma nuvem não elimina sementes sem valor. Ele é como o poderoso Brahma, e ainda assim diferente, já que Brahma não causa continuamente maturidade. Ele é como a esfera do sol, e ainda assim diferente, já que o sol nem sempre supera a escuridão. Ele é como uma joia que concede desejos, e ainda assim diferente, já que a aparência da gema não é tão raramente encontrada. Ele é semelhante a um eco, e ainda assim diferente, já que um eco surge de causa e condição. Ele é semelhante ao espaço, e ainda assim diferente pois o espaço não é um fundamento de pura virtude, sendo a base duradoura de toda bondade, o melhor possível para todos, sem exceção, para seres mundanos e para além do mundo. A atividade é semelhante à mandala da Terra, porque com base na iluminação de todos os Budas, o caminho além do mundo surgirá, assim como o caminho das ações virtuosas. Estabilidade mental e as contemplações incomensuráveis e sem forma. Esta foi a sessão Revelação da Atividade do Tathagata, o quarto capítulo de o um comentário sobre a mais alta continuidade do Ayana Dharma, que analisa a disposição do raro e sublime Uns. Capítulo 5 Beneficiar elemento de Buda, despertar de Buda, qualidades Buda e atividade Buda não pode ser pensado nem mesmo por seres purificados. Eles são o campo de experiência de seus guias. Aqueles de insight que têm devoção a este domínio búdico se tornarão vasos para a multidão de todas as qualidades de Buda, enquanto aqueles que realmente se deliciam com essas propriedades inconcebíveis e cederá em mérito as boas ações de todos os seres sencientes. Alguém que busca a iluminação pode recorrer aos reis do Dharma, oferecendo campos dourados adornados com pedras preciosas igual, números, aos átomos nos campos búdicos, e pode continuar fazendo isso todos os dias. Outro pode apenas ouvir uma palavra disso, e ao ouvir isso se torna cheio de devoção. Ele alcançará méritos muito maiores e mais múltiplos do que a virtude surgiu dessa prática de dar. Uma pessoa inteligente que o deseja a iluminação pode, de corpo, fala e mente proteger uma conduta moral impecável e fazê-lo sem esforço, mesmo através de muitas eras. Outro pode apenas ouvir uma palavra disso, e ao ouvir isso se torna cheio de devoção. Ele alcançará méritos muito maiores e mais múltiplos, do que a virtudes surgiram dessa disciplina. Alguém aqui pode finalmente alcançar as divinas meditações e a residência de Brahma, extinguindo assim o fogo de todas as aflições dentro dos três reinos da existência, e pode cultivá-los como um meio a alcançar a iluminação imutável e perfeita. Outro pode apenas ouvir uma palavra disso. E ao ouvir isso se torna cheio de devoção. Ele alcançará méritos muito maiores e mais múltiplos do que a virtude surgiu dessa meditação, porque é tão benéfico. A generosidade apenas produz riqueza, disciplina leva aos estados mais elevados de existência e meditação remove a aflição. A sabedoria discriminativa abandona completamente todas as aflições e, travesal, Conhecimento. É, portanto, supremo, e sua causa é estudá-los. A presença do elemento, seu resultado, suas qualidades e a conquista de benefícios são os objetos de entendimento de um Buda. Quando, em direção a esses quatro, conforme explicado acima, alguém de entendimento está cheio de devoção à sua presença, habilidade e qualidades. Ele será rapidamente agraciado com a fortuna pelo qual se alcança o estado de um tatagata. Quem percebe, esse objeto inconcebível está presente e alguém como eu pode alcançá-lo, sua realização conterá tais qualidades e doações aspirará a ele, cheio de fé. Tornando-se assim vasos de todas as qualidades, como desejo, diligência, atenção plena, estabilidade, meditativa. Sabedoria assim por diante, Bodhicitta estará sempre presente neles, Bodhicitta, estando sempre presente neles os herdeiros do Victor não recuarão. A perfeição do mérito será refinada até ser transformada em total pureza. Uma vez que essas cinco perfeições de mérito não são ideados na divisão tríplice, eles se tornarão perfeitos e totalmente puros. Como suas facetas opostas são abandonadas? O mérito da generosidade surge da doação, o da moralidade surge da conduta moral. Os dois aspectos da paciência e estabilidade meditativa decorrem da meditação e a diligência acompanha todos. O que quer que seja, em termos de, os três círculos é visto como o véu dos obstáculos ao conhecimento. Qualquer que seja o impulso da avareza e assim por diante deve ser considerado como o véu dos venenos mentais. Desde que, além da sabedoria discriminativa não há outra causa para remover esses véus, essa sabedoria discriminativa é suprema. Sendo seu estudo, esse estudo é supremo. Baseado nas palavras confiáveis do Buda e em escrituras da lógica, eu expliquei isso com o único propósito de me purificar e apoiar todos aqueles cujo entendimento tem o melhor da virtude da devoção. Como alguém com olhos vê confiando em uma lâmpada, ou em raios, uma joia, o Sol ou a Lua, isso foi realmente explicado ao confiar no Muni, brilhante em significado, palavras, fenômenos e poder qualquer que seja fala significativa e bem relacionada ao dharma que remove todas as aflições dos três reinos e mostra o benefício da conquista da paz é o discurso do sábio, enquanto qualquer discurso diferente é outro. O que quer que alguém tenha explicado com a mente distraída, exclusivamente à luz dos ensinamentos do Victor e propício para o caminho de alcançar a liberação. Deve-se colocar na cabeça como as palavras do sábio. Não há ninguém neste mundo mais habilidoso no Dharma que o Victor. Nenhum outro tem esse insight, sabendo tudo sem exceção, e sabendo, Suprema daquela maneira. Assim, não se deve distorcer os sutras apresentados pelo próprio sábio, uma vez que isso destruiria a maneira de ensinar de Muni e, além disso, Causaria danos ao sagrado da dharma. Os cegos pelos venenos, e possuidores, da natureza da ignorância ofender os nobres e desprezar os ensinamentos que eles falaram. Como tudo isso decorre de uma visão fixa, a mente não deve se unir com visão poluída. O pano limpo é totalmente transformado pela cor, mas nunca o pano, a ser tratado, com óleo. Devido a um intelecto débil falta de luta pela virtude, confiança em falsos orgulho, uma natureza obscurecida pela negligência do puro dharma, tomando as medidas provisórias pelo significado definitivo por aquilo, desejo de lucro, estar sob o domínio de visões inferiores, baseando-se naquelas desaprovação do dharma, afastando-se daqueles que defendem os ensinamentos e devido à devoção média. Os ensinamentos dos vencedores de inimigos são abandonados. Seres hábeis não devem ter tanto medo do fogo e cruel serpentes venenosas, de assassinos ou relâmpagos, como deveriam ser a perda do profundo dharma. Fogo, cobras, inimigos e raios só podem nos separar desta vida, mas não pode nos levar aos estados absolutamente medrosos dos infernos maior dor. Mesmo alguém que confiou em amigos do mal de novo e de novo e prestou atenção a intenções prejudiciais em relação a um Buda, que cometeu um dos atos mais hediondos matar seu pai, mãe, ou um arate, ou dividir a sublime assembleia serão rapidamente libertados deles, uma vez que refletem genuinamente Dharmata. Mas onde estaria a libertação para alguém cuja mente é hostil ao Dharma? Tendo explicado adequadamente os sete pontos, vara, das joias, o um elemento totalmente puro, iluminação, qualidades e atividade impecáveis, qualquer virtude que colher disso leve todos os seres sencientes a ver o Senhor da vida sem limites, que é dotado de luz infinita. Ao verem, seus olhos de Dharma inoxidáveis se abrem e podem alcançar a iluminação mais alta. Em que base, por que motivo e de que maneira isso foi dado? O que explique que causa é propícia, para entender lá, foram ensinados por meio de quatro estrofas. Duas estrofes mostram os meios para se purificar. É um, mostra a causa da deterioração. Então, por meio de duas estrofes adicionais o fruto, brotado da deterioração, é explicado nascer. Na mandala do secto de um Buda, alcançar paciência e, então, iluminação, expressando essas qualidades, os dois aspectos do fruto são explicados pelo último de forma resumida.